falha do computador. Por favor, abra o acesso de veículos, Hal. Alô, Hal, está me ouvindo? Alô, Hal, está me ouvindo? Está me ouvindo, Hal? Afirmativo, Dave. Na escuta. Abra o acesso de veículos, Hal. Me desculpe, Dave. Não posso fazer isso. Qual é o problema? Acho que sabe qual é o problema, tão bem quanto eu. Não estou entendendo, Hal. Esta missão é muito importante para eu deixar que você a coloque em risco. Não estou entendendo coisa alguma, Hal. Eu sei que você e Frank planejavam me desligar. Eu acho que não vou poder permitir tal coisa. De onde você tirou essa ideia, Hal? Dave, embora tivesse tomado precauções extremas no veículo para eu não ouvi-los, eu consegui ler os seus lábios. Está bem, Hal. Vou entrar pela câmara de vácuo de emergência. Sem o capacete espacial dele, vai ver que será muito difícil. Hal, eu não vou mais discutir com você. Abra o acesso. Dave, esta conversa não tem mais nenhum propósito. Adeus. Hal? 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 Gravadas previamente à sua partida, e que, por motivos de segurança, da maior importância, eram conhecidas a bordo durante a missão apenas pelo seu computador HAL-9000. Agora que estão no espaço de Júpiter, e que toda a tripulação foi reanimada, podem ser contadas. Há 18 meses, a primeira prova da existência de vida inteligente fora da Terra foi descoberta. Estava enterrada 25 metros no solo lunar, perto da cratera Cracóvia. Exceto por uma simples e muito poderosa emissão de rádio dirigida para Júpiter, o monolito negro 4 milhões de anos tem estado inerte. Sua origem e propósito ainda são um mistério completo.